bem com vocês? Eu espero que sim. Bora para mais um vídeo aqui no canal e hoje vai ser um vídeo de receitinha, uma receitinha muito simples, muito fácil, acessível e ótima para quem está na reeducação alimentar aí, principalmente agora que eu vou liberar um projeto no canal. Para quem está nessa reeducação alimentar, que quer comer um doce, mas não quer sair muito, né, do foco. Gente, perfeita, eu testei aqui e deu super certo, tá bom? Que é a nossa pipoca doce fit, tá? Olha só que bacana, é um jeito de você comer um pouco mais leve. Já vou pedir também para vocês não esquecerem de avaliar o vídeo, que é importante pra gente. De colocar os nossos ingredientes, eu vou dar dica para vocês escolherem uma panela que o fundo seja grosso, tá? Por quê? Se vocês pegarem aquelas panelas finas, é perigoso queimar, então aconselho vocês a usarem uma panela grossa para fazer a pipoca doce, tá? A outra pipoca também aconselho fazer com panela grossa, porque estoura todos os milhos, tá? Vou colocar aqui os ingredientes, eu já vou acender aqui o meu fogo. Eu vou usar uma xícara de milho para pipoca. Qualquer marca, tá? Essa xícara, ela equivale a 100 ml, para vocês saberem ml, tá? 100 ml equivale a essa xícara. Vou usar o óleo de girassol, meia xícara de óleo de girassol. É o que eu uso aqui nas minhas receitas, tá bom? Vou usar meia xícara de água. Coloca tudo junto. Vou usar também uma xícara de açúcar mascavo, tá? Eu estou usando o açúcar mascavo, mas vocês podem usar o demerara também. Aí quem quiser fazer essa receita na versão normal, pode usar o açúcar normal, pode usar o óleo normal, tá? É a mesma quantidade. O que vocês vão fazer agora? Mexer, ó, tá escurinho assim porque é açúcar mascavo, tá? Mas nós vamos mexer aqui e agora vai demorar um pouquinho, por quê? Essa água aqui, ela vai secar, vai virar tipo uma calda e aí sim o nosso milho vai começar a estourar. Por isso que eu falei que precisa ser uma panela grossa, porque aí não tem perigo de queimar enquanto esse processo está acontecendo, tá? É só vir aqui e sempre tá mexendo. Para quem está aí fazendo reeducação alimentar, dieta, né? Sempre fala, Pri, eu tenho vontade de comer doce, como que eu faço, né? Então aqui, ó, é um jeito de vocês comerem, não saindo tão do foco. Porque a quantidade que rende aqui, eu divido para 4 pessoas, tá? Então vamos supor que aquela xícara de açúcar, eu vou dividir em 4. É 100 ml a xícara, vai dar 25 ml de açúcar para cada um, né? E ainda é um açúcar um pouco saudável, né? Ó, vai mexendo aqui, ó, até ela vai virar uma calda mesmo. E eu aconselho vocês, se for fazer mais, vocês dobrem a receita, mas faz separado. Faz esse tanto, depois tira da panela, faz outro tanto, não coloca tipo duas receitas de uma vez aqui dentro, porque vai ter o tempo de formar a calda, do nosso milho cozinhar para começar a estourar. Se tiver muito milho, alguns vão queimar, tá? Então faz uma receita por vez. Lembrando que eu estou usando fogo alto e eu estou mexendo aqui todo o tempo, tá? Quando começar a estourar, abaixa o fogo. Diminui a potência do fogo para não queimar a calda e estourar os milhos. A nossa água aqui, o que ela vai fazer? Ela vai cozinhar um pouco esse milho para dar o tempo de estourar sem queimar o açúcar. We'll be right back.
começando a estourar já, gente. Já escutei um barulhinho aqui. Pego uma tampa. Eu vou mexer mais um pouquinho até ela começar a estourar mesmo. Agora é só tampar. Abaixa o fogo. E a gente dá uma mexida assim, ó. Aí a gente dá uma chacoalhada assim, pra misturar bem o açúcar nas que estão estourando, tá? Tem algumas receitas que o pessoal faz a calda separado, depois que estoura a pipoca, mexe com a pipoca, né? Mas eu faço assim, ó, já faço tudo numa panela só. Vocês contaram até 4 e não estourou nenhuma pipoca, desliga, tá, gente? Então, basicamente, é isso aqui. Agora eu vou passar para um potinho para mostrar para vocês como que ela fica, tá vendo? Ó, é a quantidade certinha para não dar tempo de queimar. Se você colocar muito milho, aí ela não estoura, o açúcar vai começar a grudar e queima, tá? Eu mexo assim um pouco, ó, para misturar bem o açúcar na pipoca, ó. Enquanto tá quentinho assim. Lembrando que tá escurinho porque é o açúcar mascavo, tá? Como que ficou a nossa pipoca. Aí eu coloco assim, ó, 4 potinhos. E aí fica a critério de cada um. Quem quiser com leite em pó, tem o leite em pó integral para quem quiser. Mas eu uso o leite em pó desnatado. Aí é só colocar por cima aqui o leite em pó, que ele vai grudar na nossa pipoca. Assim que ela esfriar, ó, ela tá grudadinha, né? Tá vendo? Ó, conforme ela vai esfriando, é só soltar ela aqui, já dá pra escutar o barulhinho do crocante. Ó, olha isso. Tá vendo? Ó. Ó. Gente, fica uma delicinha, tá? Aí se vocês quiserem fazer mais quantidades, coloca lá na panela de novo e faz separado. Não faz aquela grande quantidade, porque é arriscado queimar, tá? Por causa que tem o açúcar já junto com o óleo. Mas é bem simples, ó. Menos aí de 10 minutinhos estão aqui, ó, as pipocas. Olha só. São 4 potinhos desse daqui. E se vocês quiserem fazer em grandes quantidades, vocês fazem separado, tá? Não coloca tudo junto não, pra não ter perigo de vocês queimarem e perder a receita. O segredo é sempre mexer, quando começar a estourar, abaixa o fogo e usar uma panela de fundo grosso. Olha só. Maravilhoso. Vocês comem aí um docinho, porém um pouco mais saudável, né? Eu emagreci fazendo essa pipoca aqui, comi de boa. A pipoca salgada também eu faço praticamente todos os dias aqui. Ajuda muito, principalmente em dias que a gente tá mais ansiosa, né? É perfeito. Agora é só assistir um filminho, ó. Sentar ali, relaxar um pouco, comer uma pipoquinha doce. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de avaliar o vídeo, que é muito importante pra gente. Quem quiser me seguir no Instagram é @primazei. Um beijo para todos vocês. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe todos vocês. E até o próximo vídeo. Tchau!